Quem aqui já passou vergonha de nova convertida? Vamos lá, eu começo. Meu primeiro acampamento. Na hora do intervalo, estavam lá tocando o forró gospel. Tem até uma banda muito conhecida que eu não lembro o nome. E eu sempre dancei, né? Fiz dança de salão, que foi que eu fiz. Comecei a ensinar o pessoal lá no meio do acampamento a dançar forró. Então eu levei um belo de um carão. Agora me conta você, o que você fez de novo convertido que você não sabia que estava fazendo errado. Ah, mais uma minha. Eu fui com um brinco de maconha para o acampamento.